there's magic in my eyes. I can see for miles and miles and miles and miles and miles. Oh yeah. The Eiffel Tower and the Taj Mahal are mine to see on clear days. You thought that I would need a crystal ball to see right through the Salve, salve, amigos! Muito boa noite, sejam todos muito bem-vindos! 21 horas, 3 minutos, 5 de setembro de 2018. Estamos iniciando a noite, estamos iniciando os trabalhos que hoje aí serão duplos. Teremos rodada dupla. Na primeira corrida hoje, teremos aí a Copa Volkswagen da equipe Ford. Direção aí do Foro Eduardo 71, e logo após aí, estes carrinhos lindos, esses fusquinhas, encerraremos a transmissão e retornaremos aí às 22 horas e 20 minutos com a World Series, um dos maiores campeonatos internacionais que o Brasil já viu. Pessoal aí, pelo horário, já está pelo Qualify. Olha aí, tivemos um pequeno atraso na entrada devido ao Forza, vocês sabem como é que é. Vamos aproveitar, vamos dar uma olhada aqui. Eu já vou passar as informações do campeonato para você, que promete aí ser um dos melhores, hein? Somente com carros Volkswagen vai ser aí uma maravilha. Muito boa noite, Mistura, tudo bem? Você tá legal? Tá tudo bem com você? Que bom, fico feliz que esteja tudo bem com você, meu querido grande Mistura Fina. Tem aí um fundo musical pra gente? Pra gente ir se organizando enquanto isso, 21 horas, 5 minutos. Se tem, então, solta pra nós aí. O que você tem aí? Um Bob Sinclair. Seja muito bem-vindo, meu amigo. Copa Ford Volkswagen. Os pilotos já estão pelo grid. 21
21h05. Põe o bate-papo na tela. Muito boa noite, vovô Andy, Fernando Alves, Hilary Adreina, seja muito bem-vinda. Bem-vindo, meu amigo. Essa é a Copa Volkswagen C500 da Forza Old Races, iniciando hoje. E a pista é Rio de Janeiro, uma parada obrigatória. As assistências são liberadas, menos a fricção, dano, simulação, colisão. Sempre ligada. Você é o nosso convidado principal. Fique à vontade, o chat está aberto. Fala aí, Gabriel de Gamer. Acaba de chegar pelo nosso bate-papo. Fique à vontade, a casa é sua. Boa noite, Code Detonados, é o Warrior da Naja. Três pilotos já estão pelo grid. 21:08. Fala pessoal, boa noite JJ, muito boa noite Detonado, seja muito bem-vindo. Copa Ford Volkswagen C500. Hoje nós vamos ver os Fusca se pegar aí, vai ser show de bola. Vamos que vamos, rodada dupla, hein? 22:20 World Series. Ao top de 5 segundos, vamos iniciar o qualify, mistura, vai descendo Bob. Boa, vai descendo aí, boa. Vamos lá, galera, 21:09. Fala a verdade, essa música, eu vou falar pra você, o cara se sente lá no Havaí surfando, bicho. Vou falar, nós estamos aqui em São Paulo, aqui, ó. Pra você que não sabe, estamos em São Paulo, pessoal, bem próximo aqui ao Estádio Corintiano. Estamos aqui em Itaquera City. Aqui, por enquanto, 14 graus é de onde transmitimos, de onde estão os nossos estúdios. Aí você escuta uma música dessa, meu, você se sente no Havaí surfando, sabe? Mas vamos que vamos, nós não estamos no Havaí, nós estamos no Rio, estamos no Xbox, vamos lá. Ô, mistura, tira aí, isso, meu parceiro, vai. Muito bem, muito bem, você tá aprendendo, você chega lá, você tem futuro. O bate-papo dos nossos parceiros, você pode deixar na tela aí, galera. Se o bate-papo estiver atrapalhando, vocês avisam aí que a gente tira, é vocês que mandam. Bate-papo, quem manda aqui é vocês. Se vocês falarem, deixa, a gente deixa. Se vocês falarem, tira, a gente tira. É você quem manda, meu parceiro, minha parceira. Vamos ver aí quem são os participantes, turma. Vamos girar aí, ó. Vamos dar uma olhada. Vamos esperar ali, ó, virar. Vamos lá. Vamos apontar os participantes para você. For Carlos 1. EBT Vovô Ed. EBR Jai C. Cardanquilas. Cardavi.
EBT Plínio Giral, RBM Sandro 13, Ega Gordão, olha aí, olha aí, olha os corintianos, olha a turma de Itaquera aí, ó, Ega Gordão, Adilson Brisa, Forvilar 66, é um dos anfitriões, Carlos Lemão, olha o Lemão, parceiro, Lemão é fenomenal, sinal de emoção, hoje vai ter emoção aí. Fora Eduardo 71, diretor, host, manager, Team Principal, tá aí. Team Principal é o Vilar. Ele é o diretor de prova aí, o Eduardo 71. 13º, por enquanto, Foratila. EBR Bull. RMM Mazi 59, galera da Racing Bulls marcando presença. Chocolate? Pô, ô louco, choco, põe aí no chocolate. Quero aí, deixa eu ver o carro do chocolate. Deve ser piloto novo, não conheço, pelo menos o Jota, porque o Jota conhece bastante piloto aí do Forza. Olha aí, aí gostei, hein, chocolate! Rapaz, deixa eu dar uma olhada na pintura do... Vamos lá, o chocolate! Aí, chocolate, tá aí! Grande chocolate, gostei, chocolate! Gostei aí, bonita tag aí, bonito carro, parabéns! Boa, chocolate! Chocolate chegou chegando, hein? Tá aí. Seja muito bem-vindo aí, chocolate, ao mundo do Forza. Satisfação enorme. Galera, dando ali uma olhada no nosso chat. Espera aí, deixa eu só ver se tem mais alguém depois do chocolate. Tem. O Átila já falei. Brunão, rapaz. Olha aí, ó. Nosso grande Brunão. Salve, salve, Brunão. Bobo Andy, já falei. Mauro Marque, o nosso grande Maurão, foi o primeiro telespectador da TV BR, olha aí, estamos chegando nos 800, não, nos 700, estamos chegando nos 700. Mauro Marque foi o primeiro a acreditar na ideia, tá aí, muito legal. Segunda volta de Qualify, nós estamos vendo aí agora o carro do Carlos Davi, equipe Kamikaze Race, a galera lá do Robson Bissão, a galera do Lemão, o Gruber, vou parar de falar aqui porque os caras são muito gente boa, senão eu não paro de falar hoje. CDs Games, Jota começou cedo hoje. Sim, meu prezado, você está acompanhando aí a Copa Ford Volkswagen. Rodada dupla, hein? Depois da Copa Volkswagen, teremos sucesso de audiência. O World Series hoje, a Light Series, hein? Hoje o bicho pega, hein, ô Cristian? É, Gabriel de Gamer, eu tenho uma ideia de Copa Nürburgring envolvendo todos os trajetos. E tendo a final no Green Hall de 27 voltas em Nürburgring. Ó, Gabriel, é uma excelente ideia. Tem uns caras que curte pra caramba aí, principalmente Nordlef, né? Inferno Verde. Mas ali eu acho que a volta dá em média uns 7 minutos. 27 voltas seria bastante tempo. Mas tá aí, ó. Senhores diretores de prova, promotores de eventos, tá passada a ideia aí. O Gabriel aí, ó, dando uma ideia pra vocês. Copa Nürburgring. Envolvendo todos os trajetos e tendo a final aí num Green Hall de 27 voltas. Tá aí a ideia passada, hein? Duduzinho, boa noite, JJ, bora brisa! Muito boa noite, Duduzinho, seja muito bem-vindo, satisfação enorme. É... O CTS Games é o Christian Douglas, é o homem das cores. É, lo hombre de las colores. Sim, é o homem do... Como é que é? Azul Bebê... Rosa Macho, rapaz, lá vem ele agora com chocolate amarronzado. Ei, Christian Douglas. Te falar, viu? É, FRT Wagner, deixaram a gente de fora. Ô, louco, ó, atenção aí, direção de prova aí, ó. O Wagnão aí, ó, deixaram a gente de fora aí, atenção, senhores. É, Thiago Valadares, tá aí o nosso grande Tecnocena. Chegando agora, boa noite, e a live que foi atualizada hoje, o status de compra... E uso de conteúdos? Ô, técnico, pra nós aqui continua a mesma... Caramba, deixa eu ver o que eu vou falar, senão os caras bloqueiam o vídeo. Continua a mesma maravilha, mercadoria. Continua a mesma mercadoria de sempre, não mudou nada. Mesma coisa aqui. Tem que ir lá colocar offline, despluga cabo, pluga cabo. É uma tal de plugação de cabo no videogame. Que é triste. É mais um 15 dias pra consertar. Quero ver se vão conseguir baixar... Ih, rapaz, nem o BF4 tá funcionando. Thiago, e cadê a Peppa? Ó, hoje eu trouxe os dois, viu, galera? Hoje eu estou com a Peppa. E eu estou com o Papai Pig também. Papai
pig é um pouquinho mais pesado, então vocês percebem aí que o barulho dele é um pouco mais lento. Galera, Qualify finalizado aí, 21 horas, 15 minutinhos. Turma, se o chat estiver atrapalhando aí na tela, vocês avisam que eu vou e tiro o chat da tela, beleza? Mistura fina, tem como sortar aquele Bob Sinclair pra nós de novo, com aquele negócio é bom, hein, pai? Eu vou viajar pro Havaí, diretamente de Itaquera, São Paulo, para o Havaí. Sorte aí pra nós, vamos ver o resultado do Qualify. Ao som de Bob Sinclair, já estou pegando minha prancha, já estou embarcando, já estou me sentindo no Havaí, meu irmão. Já estou vendo aquelas belas ondas. Vamos pra corrida, chega de sonhar. Davi foi o primeiro, JC, olha o JC aí, rapaz. Largando em segundo, em terceiro Bull, Vilar é o quarto. Em quinto larga Plínio Girão, em sexto larga Sandro Gordão, em sétimo Carlos Zun, em oitavo Vovô Rende, em nono Prisa, em décimo Coca-Cola. Ele disse que é a noite, que hoje ele vai explodir de tanto gás, o Coca-Cola. Olha quem tá aí, parceiro, Jorge, nosso grande Jorge Elé, que estará aí também, inclusive, na próxima World Series com a JRM. Carlemão, 13º, Eduardo, 14º, Microtec, 15º, Chocolate, 16º, Lemão, 17º, Brunão, 18º, Danquilas, 19º, Átila, 20º, Eglas, 21º, Mauro Marque, 22º, Mazi, 23º, e a gente não larga. Sobe o som e mistura! Mano, eu viajo com essa música. Horas, 17 minutos, TV BR, o canal da velocidade virtual, JJ falando, você é o convidado principal, e as imagens são da Copa Ford Volkswagen. O carro do J ali tá errado, hein? Ô, louco, aí, melhorou. Muito boa noite, Marcelo Barbosa, olha o Pum, Mauro Marque tá por ali também, Gabriel Undi Gamer, é uma tal de plugação de cabo, calma, Xbox, videogame, pensei que fosse outra coisa, ao top de 5 segundos, dá um looping de som aí, mistura, vamos rápido que os caras vai que vai agora, hein, os caras vão largar no Rio de Janeiro de Fusquinha, meu parceiro, eu nunca pensei que Fusquinha corria, vai ser legal, eu imagino, vamos lá, turma, vamos lá, Ó, o Forza tá tocando até rock agora. Número 2! Número 3! E hoje vai dar certo? Não! E está valendo! Vambora, JC! JC ficou parado ali, ó! Ó, JC! A corrida tá valendo, meu parceiro! Acorda! Vamos aí, ó! Primeira posição, Davi! Vem sendo seguido de perto ali pelo Eglas. Quem vem vindo lá atrás, lá o escocês lá? Adilson Brisa. Adilson Brisa é o terceiro colocado. Eles vão chegando aí para a curva de número 1. Ainda não. Olha aí, ó. Agora, ó. Freada forte. O Eglas vai mergulhar. Um toquinho ali. Cara, Davi manteve a posição. Olha os caras lá atrás. A fumaça pulando. Vai lá atrás que o Davi vai escapar, hein? Vai lá. Aí está o Eglas, do lado do Eglas está Adilson Prisa, e chegando ali vai chegando Plínio Girão. Então aí no túnel vai fechando ali, nossa, que silêncio, 21:19, põe no carro do Brisa. Olha aí o Brisa, vai tentando chegar ali no Eglas, na cola dele vem chegando Plínio Girão. Terceira posição aí Adilson Prisa. O Girão ali vai mostrando o carro, sabe que ali onde não tem onde colocar, vai se segurando. Freada forte ali, o Davi ficou! Um toque entre o Davi e o Prisa, o Vovô Andy vai passando a boiada. Ih, rapaz, Vovô Andy, pô, ali giraram. O Coca-Cola chegou cheio de gás, olha o Coca-Cola ali, ó. Olha o fusqueta do Coca, meu irmão. Que é isso, Coca? Coca colocou de um lado ali e falou, cheguei. Quem que vai levar? Coca se segurou ali, segurou o reggae, segurou nada. Vai por fora mesmo? Não, por fora não pode. Aí é muito abuso. Fechou a porta o Brisa e falou, aê, Coca. Se liga, meu irmão, pelo lado de fora não.
coloca no do Coca, coloca aí no carro do Coca. Aí está o Coca com o seu fusquinha, eu diria, branco e azul. Vai aí tentando pegar aí o Brisa, vai tentando pegar o vácuo do Brisa, disputa pela quinta posição. Copa fora, C500, apenas a segunda volta. Vamos lá. Rapaz, não é que os Fusqueta anda, né, bicho? Adilson Brisa vai ali fazendo um traçado meio que defensivo. O Coca tá cheio de gás. Freada forte ali, o Brisa por dentro, o Eduardo na quarta posição. Coca vai dando uma corda ali no seu Fusqueta. O Brisa vai defendendo a posição. Parece que o carro do Coca tá rendendo mais ou menos a mesma coisa do Brisa aí. Pode colocar o bate-papo na tela aí, mistura, obrigado. É, manda um abração aí pro Marceleno, meu chefe, e pro Saguara, vovô Andy. Marceleno, peraí. O Sandro ali ficou, era retardatário, tirou o seu carro. Eles vão passando. Agora foi o Brisa, hein? O Brisa encostou ali de vez no Eduardo. Eles vão fazer a descida junto, Eduardo por fora. Não vai caber os dois. Consegue aí a ultrapassagem, Adilson Brisa. E agora ele deixou o Eduardo pro Bu. Põe no carro do Bu. Cadê o Coca? Ih, rapaz, o Coca perdeu o gás. Ficou lá pra trás na sétima posição. Quem tá aí agora é o Bu. Vai pressionando aí o Eduardo. Eduardo vai tentando se segurar ali com o seu Fusqueta. Eles vão passando aí pelos arcos da Lapa. Olha que bonito, olha lá. O bondinho passando. O circuito é Rio de Janeiro. Carbissal chegando aí, dando aquele boa noite. Seja muito bem-vindo, Bissal. Copa Ford Volkswagen C500. Jota, fala pra mim as curiosidades aí do campeonato, as regras. Sempre às 21 horas, sempre às quartas-feiras, uma parada obrigatória. Pera aí, galera, pera um minutinho. Dando simulação, assistências liberadas. Mena de fricção, o Eduardo foi na parede, hein? Eduardo foi na parede, voltou. Freada forte agora. Vai se mantendo aí na quinta posição. Vamos girar o grid. Vamos achar mais disputas aí. Vamos lá. Mistura, põe o mapa pra nós. Isso, põe o mapa. Isso, misturinha. Muito bem. Muito bom. Vamos lá. Galera. Oitava posição, Jorge. Aí está o Jorge sozinho. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Pelo mapa a gente vê. Galera, a maior disputa que nós temos é aquela mesmo. Então vamos voltar pra lá correndo. Vamos voltar correndo. Ih, rapaz, olha aí, ó. O Adilson Brisa e o Bu acabaram se enrolando ali. A hora que nós estávamos trocando a imagem. Ó, o Brunão vai passando. O Fusqueta aí do Brisa tá todo dobrado, tá parecendo um cobertor ali. Parecendo uma jaca aí, ó. A jaca do Brisa aí, ó. Ih, rapaz, tá tudo amassado, ó. Ih, ó o Bu. Olha o Bu, tá... Ih, rapaz, olha o Bu ali, tá parecendo uma joaninha ali. Põe lá na joaninha do Bu. Ó, Bu, que aconteceu, hein? Eu acho que eles acabaram batendo, aí tá o Bu. O carro dele tá muito danificado, parecendo uma joaninha aí, o Bu. Olha lá, ó. Batendo na parede, voltando, é apenas a quarta volta, olha aí, ó, Arcos da Lapa, com certeza aí os dois vão pro box aí, eles estão todo torto, como disse agora. Galera, vamos girar o grid, vamos procurar disputa aí, os caras já pararam a disputa. Primeira posição, Plínio Girão. Lembrando, turma, que temos uma parada obrigatória. É, Duduzinho, dale Brisa! Tubaína, boa noite, Jota. A corrida tá pegada. Tá pegada, irmão. É nóis. Seja bem-vindo aí. Tamo junto. Segunda posição, o Eglas 19. Aí está o Eglas 19. Também tá sozinho, igual o Lobo Solitário. Eu quero ver disputa. Quero ver os caras se pegar. Tranquilas, também tá sozinho. Eduardo também tá sozinho. Jorge também está sozinho. Brunão. Pô, caramba. Também está sozinho. Sétima posição. Também está sozinho. É o Vovô Andy. Oitava posição, Mazi 59.
também tá sozinho, mas tá tentando chegar no vovô, hein? Tá dois pilotos extremamente experientes, eu diria. Tá aí, ó, pessoal aí da velha guarda aí, tá aí o Maurício. E ali na frente você tá vendo ali o vovô. Ed! Ei, vovô! Não é assim, vovô! Vovô, tem que trazer ele no coração, no peito, segurar com carinho, porque o bichinho é nervoso. Vamos que vamos aí. Vovô acabou batendo, lembrando aí, galera, que a colisão é sempre ligada aos danos simulação. Então, com certeza, deu dano aí no carro dos dois, ó. Ó o vovô. Ih, rapaz, o vovô foi na parede de novo. Rapaz, coloca aí no carro do vovô. Ó o vovô vai tentando ali disputar uma posição, o Masi já passou, foi embora. Agora vem vindo o JC, que largou em segundo. Era pra largar, ele ficou parado lá, não percebeu que largou. JC vai passando ali. Vai indo os dois para os boxes aí. Vamos acompanhar os boxes dele, galera. Vamos lá, enquanto isso você participa, o chat está aberto. Copa for Volkswagen. Será um campeonato aí em 4 etapas. Semana que vem, Map Valley. Com o Carmangia. Carmangia, pra quem não sabe, é a variante. Semana que vem os caras vão correr de variante. Ih, rapaz, que é isso? Passagem dentro do box. Meu amigo, vou te falar uma coisa, viu? Esses efeitos especiais você só vê aqui com a gente. A corrida 3 será Yas Marina. Será com um Sirocco. E a corrida 4, a última, grande final, dia 26 de setembro em Road Atlanta, com um Rabbit GTI. Rabbit GTI, para quem não sabe aí, é o nosso querido Golf, aquele Golf quadrado, o pessoal chama de sapão. Olha aí a disputa pela 13ª posição. O vovô foi lá na parede. E aí o Masi colocou do lado e disse: ô vovô, já fui. Foi embora aí, assumindo a 13ª posição. 15º é o alemão. Caiu, deu o alemão. Olha aí, ó. Olha aí o alemão, ó. Alemão aí com o carro todo vermelho. Meu Fusca é vermelho. Tá ele aí. O alemão. É lá na frente, ó. Ó, o vovô Andy e o Masi de novo. Vamos lá. Põe aí, mistura. Tá bonita essa disputa, hein? Vamos lá, meu amigo. Ei, essa disputa tá show de bola. Masi, vovô, vovô e Masi. Vamos lá. Disputa pela 13ª posição. E você, está torcendo para quem? Você está torcendo para o Masi, que está ali na frente. Olha lá, ele foi. Tentou segurar, o vovô vai tentando fazer um traçado diferente. Colocou do lado ali do Masi. O Masi pela direita, o vovô pela esquerda. A próxima curva é para a esquerda. Agora o Masi consegue se manter à frente. E você, meu amigo, quem que você acha que vai levar essa aí? É o Masi ou é o vovô? Disputa aí pela 13ª posição. Parece que o Masi agora conseguiu abrir um pouco, hein? Guilherme Puzzi, tá top. Corrida de Fusca, top demais. É, fala Saguara. Opa, tamo junto. Tá parecendo tromba-tromba. Marcelo Barbosa. Rapaz, olha quem acaba de chegar aí, o nosso grande Barbosa. JJ, irmão, abraços ao irmão Kamikaze Racing, assim depois que eu vendi meu Fusca 69, só fui pra frente na minha vida. Aí não, hein? Ô, Barbosa. Ô, Barbosa. Aí, nós estamos a bordo agora do carro do alemão. Ega Alemão vai tentando aí ganhar a 14ª posição do vovô Andy. Vovô Andy foi ali na parede de novo. Rapaz, mas o vovô Andy tá batendo na parede hoje, hein? Que tá pegando aí, ó? Essa regulagem não tá boa, hein, vovô? Conversa com esse mecânico depois. Vamos girar o grid, turma. Estamos na 6ª volta. Teremos 18. Primeira posição, For Weglas 19. Inverte a câmera pra nós, hein, mistura. Isso. Aí o For Weglas 19 na primeira posição. Vai chegando aí no final aí da reta da lagoa. Vai iniciar aí a subida para o túnel Rebouças. Às 21h30, você pode participar, o chat está aberto. Hoje teremos aí rodada dupla, estamos acompanhando agora a Copa Ford Volkswagen C500. E às 22h20, teremos aí a World Series.
Tubaína, Fusca é bom demais, com um alicate, uma chave de fenda, um arame, nem precisa de mecânico, tá aí. E André Gonçalves na torcida pelo Eduardo. Vamos girar o grid, segunda posição, Danquilas. Aí está Danquilas na segunda posição ali, parecendo um galinho cego ali, ó, farol quebrado. Segunda posição para Danquilas, vem trazendo Eduardo 71 na terceira posição. Tá aí o Eduardo 71. Vamos girar o grid. Quarta posição, Brunão. Olha aí o Brunão. Vai ali passando pela padaria, pelo hotel ali. Tá aí o Brunão. Chegando aí nos Arcos da Lapa. Quinta posição, Cardavi. Aí o Cardavi na quinta posição, também passando aí pelos Arcos da Lapa. Às 21h31. Pra ele aí rasgando a reta da lagoa. Sexta posição, JC MP. Aí está JC. Rasgando aí a reta, JC. Olha ele passando. JC que fez o segundo tempo. Vocês viram que na hora da largada todo mundo largou e o JC ficou parado lá. Não, JC! Ó, JC! Acorda, corrida tá valendo aí! Aí o JC saiu! Saiu correndo, tá aí o JC aí com o seu Herbie aí, JC! Olha, o JC tá encostando em alguém ali, hein? Ô, mistura, põe no onboard aí. O JC tá tentando encostar ali no Danquilas. Teremos uma disputa pela quinta posição. Vai chegando aí, JC, entrando aí no túnel Rebouças. Olha que silêncio que fica dentro desse túnel. Se todo túnel fosse silencioso assim. Olha aí o JC. O Danquilas e deu uma banada ali, JC colocou do lado, passou por ele, galera! Já foi, meu irmão! Olha aí, ó, assumindo a quinta posição, olha aí o JC aí! Opa, segura o bicho, ó! Segura aí, segura o bicho! Vamos ver ali se o Danquilas consegue acompanhar aí o JC. JC aí fazendo a sua noite de estreia, está feliz. Olha aí, o Danquilas. Parece que o Fuqueta ali do JC tá mais regular. Vamos girar aí, galera. Sétima posição, Jorge JRM. Tá aí o nosso grande Jorge. O nosso grande Jorge Lé. Tá aí o Jorge JRM de Portugal. Tá aí o Jorge. Pessoal ali na torcida pelo Eduardo 71. Você pode participar, participe comigo. Me ajude a fazer esta transmissão, meu amigo. Daqui a pouco, World Series. Oitava posição, Carlos 1. Aí está o Carlão. Fala, Carlão! Tá aí o Carlão. Forza Old Racers. Oitava posição pro Carlos 1. Nona posição, Mazi 59. Opa! Pera aí. Ah, eu pensei que tava tendo disputa ali. Aí o Mazi 59. Pessoal aí da Racing Bus Motor Esporte. Tá aí o Mazi 59. Décima posição, Alemão, equipe Gaviões de Automobilismo. Aí está o Alemão na décima posição, passando no breu aí, ó. Olha só, ó. Não faz barulho nenhum dentro deste túnel. O carro para de fazer barulho, é incrível. 11ª posição, Gordão. Aí está o Gordão também, ele vai submergir agora. Olha aí, ó.
nem o fundo do mar faz tão pouco barulho. Décima posição aí para o Gordão. Vamos dar um tempo pra gente jogar ali no 12º, pra gente não ter que pegar o túnel novamente. Guilherme Puzzi, go, go, daddy! Eu e seu Neto Theo estamos mais uma vez aqui torcendo por você. Pra quem não sabe, galera, Guilherme Puzzi é o filho aí do Eduardo 71. Vamos colocar lá no Eduardo, ô Mistura? Por favor, aí a gente já continua girando. Põe lá no Eduardo 71 pra nós. Acha aí o Eduardo. Tá aí na primeira posição, Puzzi. Tá aí, ó, o papai na primeira posição aí. O pai do Guilherme Puzzi. Aí está, fora Eduardo 71. Vai iniciando aí a sua descida. Com o seu Fuqueta. É o Fucabala. Tá aí o Fucabala do Eduardo 71. Vamos continuar girando o grid. Nós tínhamos parado no Masi, no Alemão, mostramos o Gordão. 12ª posição, Átila 10. Aí o Átila 10 está sendo pressionado pelo 13º ali, o Pu. Põe na onboard, Mistura, na onboard, na onboard. Tá ali, disputa pela 12ª posição. Átila 10 e Bu. Eles vão aí terminando a reta da lagoa. Você percebe que o carro do Bu tá bem avariado ali, ó. Olha ali a tampa do motor do Fuqueta ali. O Bu colocou por fora. Ô, louco. Assume aí. Assumiu? Não, não assumiu não, ó. Olha o Átila aí do lado. Eles vão disputando aí a 12ª posição. O Átila vem ali endurecendo. Mas assume aí a 12ª posição, o Bu. Então agora nós vamos aí pro 13º, Átila. O Bu agora foi lá fora, deu uma espalhada. Segura o vídeo aí, ó. Não tem jeito. Foi lá na parede, bateu, voltou. Galera, se o bate-papo estiver atrapalhando na tela, vocês me falam que a gente tira. Mariana Ferreira, filha do Eduardo aqui também. Família em peso acompanhando o Godelli. Tá aí, ó. A Mariana Ferreira, filha do Eduardo. Guilherme Puzzi, filho. O Neto também tá assistindo. Olha lá, valeu JJ, tem torcida aqui. Vamos girar o grid aí, então Mistura, já já nós volta lá no Eduardo aí pra galera. Família toda aí assistindo. Vamos chegando aí no Arcos da Lapa. O Bu foi embora. 14ª posição, Chocolate. Tá aí o Chocolate, rapaz. Chocolate, mais um corintiano aí, eu vou te dizer uma coisa. Olha aí o Chocolate, aê, Chocolate. Tá aí o Chocolate ali. Olha lá, fazendo um drift. Tá aí o Chocolate. Pra quem não conhece, este aí é o Chocolate. Olha aí o Chocolate. Tá aí o nosso grande Choco. E atrás do Choco ali tá o Mauro Mark. Mauro Mark tá tentando encostar no Choco ali, mas tá difícil. 15ª posição, Mauro Mark. Põe na onboard aí, 15º colocado, Mauro Mark. Ali na frente tá o Chocolate. Mauro Mark encostou, hein? Mauro Mark chegou, olha aí, ó, encostou, freada forte ali, Chocolate por dentro. Que música é essa? Ih, rapaz, pera aí que o Chocolate ali pisou no quiabo ali, foi lá fora, voltou, segurou na categoria. Vai mantendo aí a 14ª posição, o Chocolate. Nós estamos a bordo aí do carro do Mauro Mark. Que rock é esse, Mistura? É do Forza? Ah, tá. Valeu, tamo junto. É, eu não sabia. Vamos lá. Galera, 21h39. Estamos acompanhando aí a Copa Ford Volkswagen C500. Aí tá a disputa do Mauro Mark. E ali na frente está o Chocolate. Quem que vai levar? É o Chocolate ou é o Mark? Vamos lá! Mark vai descendo aí, vai tentando marcar o coração do Chocolate. Chocolate vai se defendendo. A disputa é pela 14ª posição, a volta é a 12ª. Teremos 18, isso quer dizer que nós ainda temos 6 aí. Vamos lá, Maurão! Vamos lá, Chocolate! Vamos ver quem leva essa aí, hein? Chocolate aí parece que escutou, ligou o Nito ali o Chocolate. Eles vão chegando aí, olha o rock, ó. O Forza toca até rock. Vamos lá, ó.
quase foram na parede. O primeiro colocado, o Brunão, vai colocando uma volta neles dois ali. O Mark vai tentando aí pegar a carona do Brunão, tentando pegar o vácuo ali para encostar no Chocolate. Agora vai ser a ultrapassagem do Brunão ali pelo Chocolate. Chocolate. Ih, rapaz. O Brunão pensou que ele ia pro outro lado. Acabou que eles foram pro mesmo lado. Ali na frente, olha lá, o Brunão vai tentar a ultrapassagem ali. Vai ali, o Chocolate simpaticamente tira seu carro. E aí, olha o que aconteceu. O Mark aproveitou, hein? Olha aí, ó. O Mark aproveitou, colocou do lado aí. E ganha a posição do Chocolate. Tá aí o Mark. O Forza tomou a imagem, né? Pra variar. Mas tá aí, Mauro Mark ali, o homem das marcas, tomou aí, fez uma marca aí no Chocolate, assumindo aí a 12ª posição. Vamos girar? Ou será que o Chocolate vai chegar ali de volta nele? Vamos ver, vamos manter? Tem mais gente pra mostrar, hein, galera? Ih, rapaz! O Chocolate ali, ih, rapaz, acabou derretendo ali o nosso querido Chocolate. Acabou dando uma escapada ali. Mas vamos aí desejar uma excelente corrida para o Chocolate. Bonita pintura, hein, Chocolate? Boa, gostei, hein? Vamos lá. 19ª posição. Ô, JC, mas cuidado aí, pô. Passa devagar aí, ó. Não vai amassar a pintura. 19ª posição, Sandro 13. Aí está o Sandro 13. Vai ali passando pelo Átila. Tá bem amassado também o Sandro, hein? Rapaz, olha isso. Tá bem amassado aí também o Sandro. Tá meio torto também. Vamos lá. 18ª posição, nosso querido Lemão. Olha aí o Lemão, equipe Kamikaze Racing. Tá aí o nosso grande Lemão. Gleice Felício. Bora lá, sogrão. Rapaz, olha aí, ó. Põe no Eduardo aí. Por favor. Metade da audiência hoje aí é o pessoal que tá assistindo o Eduardo. Põe um pouco nele lá. Ache ele. 4ª posição, galera. Pra Gleice. Pro Guilherme. Pra Mariana. Pro André Gonçalves. Pro netinho do Eduardo. Tá aí, Eduardo 71. Na 4ª posição. CDs Games, Christian Douglas, cadê o Fuscão Preto Petróleo? Ah, meu Deus, tá aí o homem das cores. O homem do azul bebê, o homem do rosa... Aliás, até hoje eu pergunto pra ele o que, que seria um rosa macho, ele não sabe me dizer. Eu já descobri, mas ele não sabe. Agora é o Fuscão Petróleo, é o marrom amarronzado, é o homem das cores aí, o CDs Games. É o hombre de la colore. A borda aí do carro do Eduardo, ele vai colocar uma volta ali no Adilson Brisa, que é o 14º. Estamos na 14ª volta, faltando apenas 4 aí para finalizar a primeira etapa da Copa Ford Volkswagen C500. Eduardo tá tentando ali fazer ultrapassagem no retardatário, mas eu vou dizer para vocês que o Eduardo tá com medo danado ali, viu? O cara tá na 4ª posição. Se coloque no lugar dele. Você tem um retardatário ali na frente. Falta 4 voltas pra acabar a corrida. Ele tem que passar, é óbvio. Porque senão quem tá atrás vai chegar nele, né? Aí ele vai tentando ali, sabe? Olha aí, ó. Meio tímido, né? Mostra ali o carro pro Brisa. Fala aí, Brisa. Tudo bem? Como é que você tá, cara? E ele fica meio acanhado ali, ó. O Brisa tá levando a corrida dele ali na boa. O Eduardo vai aí também levando aí a corrida numa boa aí, o Eduardo. Ali o Brisa, agora ele vai ver o Eduardo. Com certeza ele viu agora, olhou no espelho. E o Eduardo vai perdendo tempo ali, ó. Porque o 5º colocado vem vindo atrás dele. Muito boa noite, Carlos Magno. Seja bem-vindo. Fica à vontade. O chat está aberto. Carlos Magno me pergunta, que é isso? Estou, é uma carreira, uma corrida hoje aí da Copa Ford Volkswagen C500.
Os carros que você está vendo aí, Carlos, são os Fusquinhas. Os caras estão correndo no Rio de Janeiro. A TV é a EBR, o meu nome é Jota Júnior. Você é o nosso convidado principal, junto com toda essa galera que está aí no chat, que está assistindo. E esse piloto que você está vendo aí é o Eduardo 71. É o piloto que você está vendo aí. E ele vai tentando a ultrapassagem ali em cima do Brisa ali. Eu falei para vocês, ele está acanhado. Qual que é o medo? Ele está em quarto lugar. Qualquer coisa que acontecer aí, ele perde a corrida aí, ó. Ele vai ali piscando o farol ali pro Brisa, dando uma buzinada ali. O Brisa tá na dele ali, ó. Daniel Marcos, caí em quarto, é muito azar. CTS Game, eu gosto do Fusquinha. Se eu tivesse dinheiro, pediria para a Volks fazer um novinho pra mim. Aí o Christian Douglas aí, fã dos Fusquinhas. Galera, faltando apenas duas voltas, vamos girar pela última vez o grid, para vocês verem. 19ª, última posição, Sandro 19. 18º, Lemão. 17º, Microtec 81. 16º, Vovô Ed. Eita, rapaz, olha o carro do Microtec. Que isso? Tá parecendo um tanque de Battlefield. Olha isso. 16ª posição, Vovô Andy. Aí o Vovô Andy. 15º, Chocolate. Rodrigo Drax, nosso Dracarys. Boa noite, JJ. Vamos que vamos. Assistindo essa última transmissão e já no aguardo da Light. É isso aí, rodada dupla hoje, 22 horas e 20 minutos. Daqui a pouquinho tem a World Series hoje, a Light Series. Light Series o bicho pega, hein? Light Series eu gosto. 14ª posição, Adilson Brisa. Ih, rapaz, o Eduardo tá ali, ó. Vou falar uma coisa pra vocês, olha. Eu já vi muita gente perder a corrida numa situação dessa aí, viu? Vocês querem saber o que eu ia fazer se estivesse no lugar do Eduardo? Eu não ia passar, não. Ah, mas eu não ia mesmo. Não ia não, tá faltando duas voltas. Não dá tempo de chegar não. E se o adversário chegar ali, se o quinto chegar, ele disputa. Eu não ia passar o Brisa aí não. Ah, não ia não. Não que o Brisa não seja um excelente piloto, claro que é. Mas eu vou confesso pra vocês que eu não ia passar não. Eu ia ficar ali. Mas o Eduardo não é igual eu não, rapaz, ó. Eduardo colocou do lado ali agora, pra toda a galera que tá na torcida dele. Ainda não passou. Olha lá, ó. Ainda não passou, colocou do lado. 17ª volta. Agora sim. Passa aí a Adilson Brisa, o Eduardo. 13ª posição, Bu. Vamos lá, Bu. Aí tá o Bu, com o carro bem torto também. Os dois olhos quebrados ali. Eita, Bu, tá feio o negócio aí. 12ª posição, Mark. Aí está Mauro Mark. 12ª posição pra ele. 11º, For Atila 10. Olha aí o Atila. For Atila 10 é o nome dele. E Galemão é o 10º. 9º é o Ega Gordão. 8º, For Eglas 19. 7º, For Carlos 01. 6ª posição, Mazi 59. Olha o Mazi, grande Maurício. 5ª posição, JRM Jorge, faltando apenas uma volta. 4ª posição, Eduardo 71. 3ª posição, Jace. Aí está Jace. 2ª posição, Cardavi. 2º o Cardavi. E em segundo vem Jace, mas o Jace tá um pouco longe. Não acredito que ele chegue. Última volta para o Davi da Kamikazes Racing. Vale a sua torcida para o Davi. Hoje aí na estreia da Copa Ford Volkswagen. Gleice Felício.
Aí sim, vovô Eduardo 71, Théo vibrando aqui na torcida para o vovô, com papai e mamãe, tá aí toda a família aí, um grande abraço a toda a família do Eduardo 71, que além de estar numa bela posição na corrida, é aí o organizador, o anfitrião desta noite. Matheus Puzzi, esse Eduardo é louco, tá aí. E aí vem chegando o Davi, vai, ó, o Davi, rapaz, tá até pulando ali, ó. Literalmente um kamikaze. Vem aí fazendo já a parte de descida. Vem chegando aí pro final. Vem vindo aí o Car Davi. O JC vem encostando, mas não vai ser dessa vez. Olha aí a turma vibrando. A galera da padaria. A galera do hotel. Olha lá a galera vibrando, ó. Vibrando aí pro Davi. Eu vou tirar o bate-papo na tela. Vamos inverter a câmera. Porque vai chegar o Cadavi. Ganhou aí a reta da lagoa. Vem vindo aí para passar o Cadavi. Vem vindo ele nos últimos metros. Com toda a calma, com todo o carinho. Vai passar o Cadavi. Passou! Vence a primeira etapa da Copa For Volkswagen. Davi! O kamikaze! É! Você pensou que ele ia assim? Não, não foi! Ele é kamikaze, mas não! Tá ele aí! Davi! Volta da vitória pra galera do Bissão! Tá aí, Bissão! Bissão tá olhando pra ele dizendo: é isso aí, Davi, meu garotinho! Aprendeu com o papai! Tá aí! Volta da vitória para Car Davi. Completam o pódio JC e Brunão. Olha o Bissau aí. Tá feliz, hein, Bissau? É, Bissau. Bissau tá aí, meu garoto. Aí o Bissão! Bissão tá dizendo: Davi, traz a criança pra casa e vamos festejar, porque hoje é dia de festa. Tá aí, 21 horas 53 minutinhos, finalizada aí a primeira etapa da Copa For. Um sucesso total, foi legal, hein? Foi muito show, curti aí esses fusquinhas, essa galera correndo. Vamos ver o resultado da prova? Davi foi o primeiro! JCMP foi o segundo! Brunão o terceiro! O vovô Eduardo com toda a família, tá aí, foi o quarto! JRM Jorge, o nosso Jorge Lé, foi o quinto! Carlos 1 foi o sexto! Mazi, o sétimo! Wiglas, o oitavo. Gordão, o nono. Atila 10, o décimo. 11º, alemão. Não conseguiram completar a prova. Bull. Mauro Marque. Adilson Brisa. Vovô Andy. Microtec. Chocolate. Sandro. Rapaz. Carlemão. Tanquilas. Plínio Girão. Vilar 66 e o Coca-Cola. Parabéns pela vitória, Car Davi. Parabéns pela vitória, equipe Car. Parabéns pelo segundo lugar, JC. E parabéns, equipe Gaviões de Automobilismo, fazendo aí a terceira posição. E a você que esteve conosco, eu faço questão, meu parceiro, de falar o seu nome e te agradecer. Muito obrigado aí, Robert Luiz. Muito obrigado, Guilherme Puzzi.
Matheus Bunzi, Christian Douglas Carbição, Carlos Magno, Rodrigo Dracares, Daniel Marcos, André Gonçalves, MR Tubaína, o Barbosa, meu irmão, teve aí também, grande abraço. Tutuzinho, Mariana Ferreira, Frederico Pu, Mauro Marques, 117, Vovô Andy, Tiago Valadares, FRT Wagner, Hilary Andreina, Fernando Alves, Code Detonados, foram estes que participaram esta noite. Lembrando que hoje temos aí rodada dupla, estamos finalizando a Copa Volkswagen, voltamos na semana que vem, a quarta-feira, às 21 horas. E daqui, meu amigo, daqui a 25 minutos, nós retornamos aí para a World Series. Hoje, Light Series, daqui 25 minutos, nós retornamos. Um grande abraço a você. Tamo junto, sorte o Bob. Vamos que vamos!